Olá pessoal, tudo bem com vocês, meus queridos e minhas queridas? Sejam todos muito bem-vindos à nossa família Um pouco de Tudo. Pessoal, hoje eu vim mostrar aqui para vocês mais uma produção de panos de prato. Gente, olha, eu tenho aí várias encomendas que eu já fiz de pano de prato, e tenho mais ainda, viu? Olha que tem aqui, gente, tem 12 panos aqui, ó. Deixa eu ver aqui ó um dois três quatro cinco seis sete oito nove de 11 12 panos de prato não sei o que tá acontecendo com as clientes aí que a maioria pede 12 12 12 12 teve duas que, que eu fiz de 20 que vocês já viram aí no canal agora tem essa aqui de 12 tem mais uma de 12 tem mais gente ainda querendo é, de 10 de 12, então tá aqui, gente, vim mostrar aqui mais essa produção, mais uma encomenda para vocês. Então, ó, esse aqui eu fiz nessa esse nessa estampa, né? Ó. Fiz esse barradinho aqui, ó. Esse barradinho aqui, gente, eu fiz ele a linha, com a linha de polipropileno. Aqui eu tinha o um restinho de uma branca, daí eu fiz todinho caseado nela de branco. Fiz uma carreirinha de branco aqui, Aí acabou e eu terminei fazendo com essa branco aqui, mas com mesclado no meio, ó. Olha como que ela é linda, ó, essa linha. Muito linda, né? Então, esse aqui, da linha de polipropileno. Esse azul, olha esse aqui, que lindo. Ó. Esse eu fiz nesse, nesse barradinho aqui também, ó. Bem simplesinho. Tenho gente, todos que eu tô mostrando aqui para vocês tem a videoaula no canal, tá? O que não tiver eu vou falar que não tem, daí eu vou fazer para vocês. Olha isso aqui, ó, fiz na linha de polipropileno também. Olha que lindo que é isso aqui, ó. Já mostrei todas essas estampas para vocês aqui no canal, no vídeo de comprinhas. Olha que lindo. Pessoal, e esses panos de prato meu eu compro no Achados da Jo na uma lojinha na Shopee então tem muita gente que pergunta para mim aonde que eu compro meus panos eu tenho um vídeo gente aí no canal que eu acho que até o dia de eu colocar esse vídeo aqui ele vai estar tá com mais de 90 mil visualizações é um vídeo de panos de prato que eu mostro e nesse vídeo tem muitas perguntas aonde eu compro meus panos de prato porque acho que eu não lembro se no vídeo eu falei. Então, a maioria das pessoas que me pede, eu coloquei o link na descrição. Tá? Esse aqui eu vou colocar o link na descrição também. Pra vocês, quem quiser, né, comprar os panos da Jo. É só entrar na, na, no, na lojinha dela, né? E comprar. E ela tem o Instagram também. Ó, esse eu fiz nesse barradinho aqui, ó. Achei bem legalzinho aqui, né? Por ser azul, barradinha azul. Continuação da aguinha ali. Pera que não tem nada a ver também, né? Ó, esse aqui. Esse, gente, eu não tenho o vídeo no canal da barradinha. Eu falei aí que eu vou fazer, né, a videoaula, mas não fiz ainda. Já mostrei em outros vídeos pra vocês esse barradinho aqui, mas eu ainda não fiz a videoaula pra vocês. Então, gente, ó, fiz esse aqui também, ó, na linha de polipropileno. Olha que lindo que ficou isso aqui, ó. Lindo, né? Ó, esse aqui. Fiz esse aqui igual, né? O, da, o barradinho ali da linha de polipropileno, essas florzinhas aqui. Que eu gosto muito de fazer, eu acho muito bonitinho. Cada. Cada é, encomenda eu gosto de mandar com barradinho desse. Esse é lindo, né? Também da Arara. Ó, barradinho amarelo, assim. Fiz esse outro barra... Esse aqui, ó, também. O barradinho na, do mesmo modelo do amarelo, só que no vermelho mesclado. Ó. Ficou assim. Esse aqui da menininha. Fiz ele... Esse aqui também eu tenho a videoaula, ó. Fiz o barradinho assim no verde. Ficou bem... Lindo, achei uma graça, ó. Poderia usar outras cores aqui, né? Mas pra não ficar muito... Repetitivos, barradinho da mesma cor. Então, a gente vai fazendo assim. Aí, esse aqui também, né, que é muito lindo. E fiz esse barradinho aqui, ó. Que tem a videoaula aí no canal, também. Então, gente, isso aqui é mais uma encomenda. Vou embalar tudo, né? Eu vou dobrar todos eles. E vou tirar uma fotinha. Lógico, eu gosto, né? Tirar uma fotinha deles, que eu não tirei ainda. E vou tá embalando para entre... pra tá entregando. Então. É, me acompanha aí, que já que eu volto aí com vocês com eles todo embaladinho. Olha, aqui já embrulhei, ó, do jeito que eu sempre falo, mostro para vocês, né? Já tá bem embaladinho, ó. Aqui, gente, eu coloco na sacolinha transparente e entrego. Eu falo isso aqui em todos os vídeos, porque às vezes tem gente nova chegando e não sabe, né? E esse aqui, gente, aqui na minha, aqui na minha chácara mesmo, aqui no meu no, aqui no nosso vizinho aqui da minha cunhada. Essa encomenda, né? A, ela mandou fazer aí de enxoval para sobrinha que vai estar que tá casando esse ano. Então, ela pediu para eu fazer 12 panos de prato para ela, para dar para a filha de enxoval. Então, tá aqui. Espero que ela goste, né? E depois eu contei para vocês se ela gostou ou não do, dos panos, o que, que ela achou. Aí eu escrevo aí na hora que eu for editar o meu vídeo. Tá bom? Então, gente, ó, beijo para todos vocês. E fiquem com Deus, e até o nosso próximo vídeo.